parecia que o mar lhe tinha medo. Mas foi ele que o matou. É sina nossa. A nossa? A não lhe voltar a cara. O mar é a morte. E a nossa vida, António. Vais ao mar, Manata. E barco. E o resto? Está ali aquele parado. Fala aí ao mar ruim. Já sei, homem. Mas não fales ao pé de mim. Thank you.